golpes, seus vermes terráqueos! Estarei observando as habilidades de vocês nesse campeonato mequetrefe que o Chris está organizando! E vocês não mandarem bem, se preparem! Pois irei transformar o planetinha de vocês em um lindo estacionamento de concreto! Vocês mandaram bem! Dessa vez passa, mas fiquem atentos, pois eu voltarei!